Preciso dar o fora daqui. Só preciso cruzar esse inferno. Não sei que porra tá acontecendo, mas meu lugar não é aqui. Mas que... Ai, merda! Nossa! Eu fiz isso? Como? Isso tá acontecendo comigo? Uma posição! Eles estão fugindo de mim? Ótimo! Por mim pode ser assim. Isso. Essas luzes. Essa tempestade. Já vi isso antes. Na floresta, quando pousamos. Pode ser real.
Divergente. Sente o cheiro da tempestade no seu sangue. Você tem o fedor de Enoch. Criaturas do seu tipo são abominações. Me diz quem é você. Outrider. Impossível. Tanto poder inexplorado, tanta confusão. Você quer respostas? Não importa o que você era antes, você mudou agora. Uma nova vida. Não desperdice. Quem... quem era esse? Lord Set, ele é divergente. Eu sou só um homenzinho. Um homenzinho. Divergente? O que essa merda significa? Você... você não sabe o que é? De onde roubou esse uniforme? Não roubei, é meu. Ah, é? Se você é um Outrider, tá lutando do lado errado, divergente. Do que você tá falando? Tá, tá. A Grã-Marechal vai explicar. Vem! Onde ela tá? Ali, ali. O que é aquilo? Vai, vai, vai. Faça o que tiver que fazer, tenente. Shira? Você não morreu. Desculpe te decepcionar. Você veio do lado deles. Tem alguma informação pra nós? Tá de sacanagem com a minha cara. Olha, estamos em guerra. Então ou você me ajuda ou volta pra cápsula. Espera! Eu acabei de acordar e só vi um monte de merda. Dormi sabe sei lá por quantos anos. 31 anos. Então há 31 anos eu vejo gente lutando e morrendo enquanto você dormia confortavelmente. Então me desculpa se eu não estou dando uma festinha pra você. O que aconteceu com você? A anomalia. Foi isso que aconteceu. Fala daquela tempestade? Dissemos para não pousarem. Tudo que era mais avançado que o motor, a graxa queimou. Todos os dados apagados. Não podíamos plantar, fabricar remédios. Então acabamos na mesma situação de quando deixamos a Terra. Matando uns aos outros, brigando pelo pouco que restou. Por que vocês não foram para outro lugar? Os Outriders podiam... Os Outriders morreram. O quê? E a anomalia nos prende nessa merda de vale. Não dá pra ir a lugar nenhum. Você não entende, né? Acha que tá sonhando. Isso é real, acredite, essa merda é real. Gostando ou não, agora você tá aqui nesse monte de merda com todos nós. Você nunca devia ter acordado. Ué, queria que eu perdesse tudo isso? Não, Marechal,
Chegamos atrasados. Os caninos pegaram ele. Levaram para o subterrâneo. Bom, tragam ele de volta. Pode estar do nosso lado, mas não é nosso território, senhora. Não vou perder ninguém por causa do Jacob. Jacob? Ele continua vivo? Não por muito tempo, pelo jeito. Então vou atrás dele. Senhora? Senhora? Me esquece. Já foi resolvido. Então o Jacob está encrencado e preciso salvar ele. Pelo menos algumas coisas nunca mudam. Tô procurando Jacob Dabrowski. Vai embora! Escuta aqui, idiota. Tem uma arma apontada, bem? Que merda está acontecendo lá fora? Thank you.
Tadeu e Jacob. Belos olhos. Aí. Opa. Oh, desculpa, gente. Eu achei que aqui era o banheiro. Você tá bem? Eu tinha tudo sob controle. Quanto tempo? Eu te conheço. Curva! Achei que você tinha morrido. Você que vai morrer se não for até a Shira agora. Ah, Shira. Tudo bem. Venha me encontrar quando puder. Shira, achei o Jacob e tá inteiro. Tá indo encontrar você. O velho Bebum não morre nunca. Bom, você podia vir também. Temos assuntos pra colocar em dia.